até o Jesus colocou aqui, ah, eu tô lendo o seu livro, Instagram Métrico de Resultado. Obrigado pela oportunidade de que você esteja lendo esse livro, Jesus. E lá até falo, né, que é preciso, para identificar esse mapa total aqui de jornada do paciente, que você identifique quem é o seu paciente, quem é a persona, né? Uma personificação baseada em dados demográficos, que está associada ao público-alvo também, uma personificação de quem é que você está trabalhando para quem, né?